No Brasil. Ontem a gente estava batendo o ramo. Nossa grande história aqui. Brasil. Do caralho. Muito obrigado. Alguém aqui do norte do Brasil? Do centro-oeste? Muita guerra e violência no mundo naquele momento. Guerra, violência, por todo lugar. Todos estavam fora do controle e ninguém ouvia o nosso Senhor Jesus Cristo. E Deus estava bem nervoso.